E aí, galera, beleza? Eu sou o Leandro, sejam bem-vindos ao meu canal. Minha voz ainda tá muito rouca. Testei esse perfume no trabalho, que é o Hayat de Latafa, e eu vou contar para vocês aqui hoje a fixação dele, o tempo que demorou para sair da pele, se ele exalou muito, se as pessoas elogiaram. Olha esse videozinho aí para provar para vocês que realmente eu fiz o teste no trabalho. Galera, agora eu vou fazer o teste aqui no trabalho do Hayat da Casa Latafa, Eau de Parfum, perfume árabe. Já tem um vídeo aí no canal já da resenha sobre ele já, que eu achei muito top. O cheiro tá até agora na minha mão, da hora que eu passei, mas eu vou fazer o teste de fixação. Como vocês estão vendo aqui, pessoal, agora vai dar, 10 para 7 praticamente. Então eu vou sair da casa aqui mais ou menos 1 hora, 1h30 da manhã, e eu vou trazendo para vocês aí a fixação, a durabilidade que ele tem na pele, né? Se ele é expansivo, se as pessoas vão sentir ele de longe, se vão elogiar e tudo mais. Mas com certeza não é um perfume que vai ser expansivo, aquele perfume que só sente quando a pessoa chega perto do cangote. Aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Tô nem aí. Aqui, ó, pessoal. É assim que se passa perfume, ó. Quer passar? Nossa! Galera, o perfume é top, é top. Esse daqui foi compra certa. Fica até o final do vídeo aí para você ver a resenha dessa criança aqui, o poder de fixação dele, os elogios que eu tive aqui no meu trabalho, beleza? Que aqui a mulherada é top e sabe de perfume bom. É isso aí, pessoal. E é isso, pessoal. Estou aqui com o Hayat Eau de Parfum. É um perfume da Casa Latafa. Perfume topíssimo. Graças a Deus, não joguei meu dinheiro fora. Vou tirar ele aqui da caixa. Para quem não assistiu aí a resenha, unbox, primeiras impressões, o link vai estar na descrição, tá bom? Das primeiras impressões e o link também de compra da Top Parfum. Não tenho rabo preso com essa empresa, não me deu nada. E eu compro o perfume com meu dinheiro e eu faço a resenha e falo o que eu quiser, tá bom? Aqui, ó. A caixa, ela é bem linda, para quem não viu o vídeo ainda. Tá vendo esse vídeo aqui pela primeira vez e não viu a resenha que eu fiz dele? Esse perfume, ele é muito top, pessoal. Top, top, top. Olha isso. Ele é o Hayat preto, Hayat Black, que o pessoal chama aí na gringa. Muito vídeo na gringa tem sobre esse perfume. Ele lembra dois perfumes, que é o Hayas, da casa Hassassi, e o Invictus Aqua, que é o Invictus tradicional. Para você que gosta aí do Invictus, vai se apaixonar por essa fragrância, porque é uma fragrância aí que eu já falo para vocês aqui que durou muito tempo na minha pele. Hoje eu acordei e a fragrância ainda tinha o resquício ainda, de cheiro ainda, na minha pele, bem fraquinho, mas o cheiro ainda tava lá. Entendeu? Esse Hayat aqui, elogios, foi bem elogiado no trabalho, tá bom? As meninas da onde eu trabalho, elas amam perfume. É uma mulher mais linda que a outra, não posso gravar lá dentro, mas eu faço o teste do cheiro assim lá, falo para as meninas sentirem no meu braço. Mais ou menos aí de umas 12 meninas, 13 meninas sentiram o cheiro no meu braço e todas elas elogiaram. Apenas uma falou que o perfume ela achava muito forte, mas foi uma das primeiras que sentiu o cheiro e achou o perfume muito forte. As outras acharam o perfume muito gostoso, tá 100% aprovado, tá bom? O tempo de fixação na minha pele, ele ficou aí das 7 horas da noite, como vocês viram aí no relógio aí, das 7 horas da noite até mais ou menos aí umas 2, 3 da manhã. Eu cheguei em casa, o quê? Era 1h30 da manhã, o cheiro ainda estava no meu braço. Fiquei assistindo o filme para pegar no sono, porque eu tava com muita tosse, muito ruim, tomando xarope, chá, um monte de coisa. E o cheiro ainda tava em mim ainda, pessoal. Eu acordei e o cheiro ainda tava ainda no meu braço, tá bom? Só um pouquinho, só tomei um pouquinho d'água, que eu tô com muita tosse. Sobre se ele é explosivo ou não, se ele é expansivo, se é um perfume que exala muito, que as pessoas sentem, não, não sente. Na primeira hora, algumas pessoas que estavam do meu lado, muito perto de mim, sentiram o cheiro. Isso foi só na primeira hora. Depois, esse perfume aqui, ele vai ficando mais suave, mas o cheiro ele gruda na pele, que não sai mais. É um perfume que dá para usar aí, se brincar, até no calor aí, tórrido aí.
E no frio, de manhã, à tarde, à noite, balada, todo tipo de lugar que você quiser ir aí, de ambiente, você pode ir com esse perfume. Eu não consegui fazer os vídeos do trabalho, peço até desculpa para vocês, falando, porque o ar-condicionado lá é muito gelado, eu acabei ficando sem voz nenhuma. Minha voz foi voltar hoje, que eu comprei aí xarope, passei no, fui no hospital, né? Não quiseram me dar injeção, mas passaram aí antibiótico, promidizona e azitromicina e mucofam. Tô melhorando, graças a Deus, tomando os remédios. 7 dias aí tomando remédio, né? Galera, esse perfume eu super recomendo para vocês. Que perfume gostoso, que perfume sensacional. Meu, que perfume top. Para quem não viu o primeiro vídeo aí, eu vou falar as notas para vocês, tá bom? É um perfume aromático, tá, pessoal? Não é um perfume extremamente doce, mas ele tem lá a sua doçura. Mas é um perfume amadeirado aromático. A fragrância é uma fragrância compartilhada. Ele foi lançado em 2020, só que as pessoas no Brasil estão conhecendo agora esse perfume aqui. Quase ninguém ainda fez ainda a resenha desse perfume. As principais notas são a maçã verde e a bergamota. E as notas do meio são canela e notas de madeira. E as notas de base é musk e vanilla. Eu acho que é por isso que tem aquela doçurinha dele. Galera, os dois perfumes que eles são parecidos são esses daqui, ó. Os dois perfumes que ele é parecido, tá bom? Que é o Invictus Aqua, que é naquele comecinho lá. Depois ele passa mais mesmo a ser muito parecido com o Hawass de Hayassi. O Invictus eu acho que é da Paco Rabanne, né? Eu tive esse perfume já quando eu era moleque, mas já acabou, já não tenho mais ele. É um perfume que eu não quero ter. Existem muitos perfumes melhores aí do que Invictus, mas muita gente ainda gosta dele. Mas se você não quer comprar o Invictus, vai nesse daqui, que esse aqui é o aquático aromático aí, bombinha atômica, tá? Fixa muito mais aí do que o Invictus, com certeza. É um perfume muito gostoso, pessoal. Nossa, galera, imagina quando esse perfume aqui ficar guardado no armário durante um tempo e ele ficar curtido. O perfume vai ficar muito gostoso na pele. Gente, o perfume eu super recomendo para quem não tem na coleção. É um perfume que eu super indico você comprar para você ter essa criança aqui na sua coleção. Que perfume extremamente gostoso. Nossa, esse aqui é um dos melhores que eu tenho da Latafa, tá bom? Da empresa Latafa, Hayat da Latafa. Eu vou ficando por aqui, que eu tô com a garganta muito ruim, fechada. Se curtiu esse vídeo, deixa aquele dedo no like. Se inscreve no canal para ajudar a gente a crescer, beleza? Na descrição aí vai ter o link de compra para vocês. E o link também do primeiro vídeo que eu fiz dele da resenha. Dá uma olhadinha lá, pessoal. E em breve aí vai estar chegando mais dois árabes aí para semana que vem. Para mim tá fazendo também a resenha dele para vocês, tá bom? Dois árabes top eu comprei. Nossa, gente, o perfume é maravilhoso. Nossa, que perfume gostoso. Dá vontade de ficar aqui, ó. Se você tiver, você sabe o que eu tô falando. E quando você comprar, você vai voltar aqui. Pode me xingar se quiser, pode falar o que quiser. Meu, obrigado pela indicação. Que perfume gostoso. Para você que gosta do Invictus, já teve o Invictus, sabe que o cheiro é o mesmo. Vai saber que o cheiro é o mesmo. Que perfume delicioso. Nossa senhora. É um perfume muito gostoso. Lembrando que ele não é totalmente parecido com o Invictus, entendeu? Ele segue em outra vibe quando vai passando o tempo. É só o comecinho mesmo, mas é um perfume que você tem que ter na coleção. Muito top, muito top, muito top. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!